Ê, ovelhinha! Quer mais? Tá. Tá lindo? Gostou da ovelhinha? É a festa da Páscoa! Tá gostando? Vamos tomar banho agora? Vamos. Mas, tem umas ovelhinhas ainda, né? Vou colar, peraí. Com a sacola assim, ó. Pega a sua sacola, bebê. Vira pra cá, o bonito. Luiz, sorri aqui, ó. Luiz, sorri. É com a sua tu. Luiz! Tá comendo. Gostaram da surpresa? Valeu, e a franjinha? Tem surpresa pra mim não, mãe? Seu café tá feito. Não, não é surpresa, é café! Tá vendo? Ótimo! É, né? Dia das mães tá chegando, vamos ver. É, né? Se não é surpresa, a sua vai ser chá. Quem quer chocolate? Quem quer chocolate? Deixa eu ver. Quem quer chocolate? Só. Ah, pegue. Qual você quer? Esse? Tá. Pega, pega. Vou pegar a condição. Olá! Olá! Diz olá! Olá! Começando esse vlog, a gente começou lá em casa, na verdade, né? Nossa Páscoa, nosso café da manhã, muito especial. Aí a gente veio pra avó fazer o almoço, almoçar com ela. E eu vou gravar o resto do dia aqui. A gente combinou de compartilhar a história da Páscoa aqui no canal, então vou fazer um ao vivo. Depois do almoço, a gente vai conversar, eu vou contar... Vou contar a história da Páscoa, preparei uma forma bem legal, bem dinâmica. Quando você ver esse vlog, já terá passado, né, a Páscoa, porque vai ser ao vivo o vídeo, mas vai ficar salvo aqui no canal também, tá bom? Agora eu vou começar o almoço, já tinha colocado, a gente chegou a estar com um tempinho já, só que eu não gravei, comecei a gravar agora. É, eu vou fazer frango e um peixinho que tinha aqui na avó, já coloquei pra descongelar, que tava congelado, vou fazer um arrozinho. E o nosso almoço vai ser esse. Então já vai deixando teu joinha abençoado. Será que foi cozido ou assado? Assado. Ah, tá. Se inscreve no canal pra fazer parte da família. E bora pra esse vlog. A Belinha tá aqui comigo. Oi. Berta na sala com a avó e o Isaías tá lá fora limpando o carro. Bora. Então, o peixe que eu vou fazer é esse aqui. Eu não sei que peixe é. Já tinha aqui na avó, tá? E o frango... Também já tinha aqui, eu só vou temperar. Peraí, que tá mostrando muito pra tripé. Será cortar as Ó, esse peixe já tá cortado, já é as postas. Não, só vai cortar Ó, o legumezinho. Não sei nem como é que faz, mas eu vou aprender. Então, tá, acho que é torrado, né? Não sei nem que peixe é esse. É um... Sei não. E aqui é o frango, vou cortar as verduras agora pra gente colocar pra cozinhar. Peguei aqui umas cebolas, tem tomate também.
Aí tem cheiro verde. E bora lá pra esse almoço. É peixe O arroz tá quase pronto. Tô cozinhando batata pra fazer um purê. Eu acho que eu não soube fazer o peixe. O peixe desmanchou todinho. Não sei que peixe é esse. Desmanchou todinho. Vou fazer uma farofa. Vou colocar farinha aqui dentro. Tem cebola aqui. Coloquei colorau. Vou colocar farinha. E o frango tá quase pronto também, ó. Tá cozidinho já. O almoço tá encaminhado. Só o peixe que eu não soube fazer, mas tá uma delícia. Colocar farinha e pronto. Não tem roupa não, vai. Tá. Vai. Olha aí, amiga, que eu achei aqui no quintal da avó, uma goiabeira. E tem goiaba, viu, ó? Olha aí, ó. Goiabeira grandona. Do pé. Coisa linda. Uau! Uau! Luíde. Tu quer, Luíde? Pé. Menino, que coisa mais linda. Tá cheio. Traz aqui, bebê. Eu manchei pra você. Olha aí o tanto. Baixa pra cima. Acho que não dá pra ver, não. Dá um lanche. É doido, dá uma refeição completa. Amor! Zayas gosta de goiaba, ó. Tem três acolá. Tem muita, vó. Olha ali, Berg. Mostra ali em cima, ó. Aqui, ó. Tudo, aí, tudo madura, vó. Aí, ó. Meu Deus. É muita goiaba. Se tivesse escada, eu tirava tudinho. Porque aquelas doidas estão tão maduras, a bicha, que se cair, vai na... A verdadeira... Páscoa. É. Vamos lá. Você conhece a história da Páscoa? É. Não? Não. Então precisa ouvir essa história. É. Escuta. Deus mandou o seu filho para nos salvar. Glória a Deus. O povo amava Jesus. Todo mundo gostava dele, porque ele era muito bom. Jesus falava de Deus, ele sentado, aqui Jesus, ó. Aqui, ó. Ele cuidava das pessoas e fez muitos milagres. Transformou a água em vinho, multiplicou o pão e o peixe. Olha só, Jesus. Oi. Continuando. Jesus falava que ele era o caminho pra gente andar, a verdade... E a vida. E que quem o seguisse estava perto de Deus. Jesus falava isso. É. E por isso, tinham gente que não gostava de Jesus. Essas pessoas queriam prender Jesus. E ele sabia disso. Jesus sabia que as pessoas queriam prender ele. Mesmo assim, Jesus foi para Jerusalém. Olha, ele foi para Jerusalém aonde? No burrinho. Olha aí, o jumentinho, Jesus! Uau! Uau! E quando ele chegou lá, ele preparou uma ceia, uma refeição, um alimento, uma comidinha especial para os seus amigos. Jesus fez isso, Luíde. E Jesus pegou a comida, olha só, ele orou, agradeceu a Deus. Como é que a gente devia ter gravado o bolo bonito? Devia, mas eu não lembrei. Tava muito gostoso, muito lindo. O salgado também, uma delícia. Chegou bem quentinho, mas eu não gravei, amiga. Gravei só agora que lembrei. Que vergonha, Meliante. Tava fugindo, Meliante. Só de um oi. Vai, pegou ele. Ele parece, sabe o quê? Um pirata. A
A gente já tava indo embora, os uninhos saiu correndo no meio da rua. O Bai capturou eles pra levar pra dentro de casa. Chegamos em casa da vovó, né, Luísa? E ele foi direto fazer o quê? E já tá comendo aqui, ó. Danone, tomando Danone. Só pra vocês terem ideia, ele comeu tudo que tinha na minha cesta e na cesta do Luíde. Foi, Luíde? Pô! Agora vai comer o quê? É Doki! Danone! Não almoçou, né? É. Não! Esse foi o nosso vlog de Páscoa. Se você gostou, deixa teu joinha. Não esquece, não sai daqui antes de deixar o teu joinha, tá bom? A gente se vê nos próximos vlogs. Aí tá lá embaixo ainda com o Berg trazendo as coisas, né? Porque pra subir pra cá são algumas escadas. E eu vou finalizar logo aqui o vlog, tá bom? Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau! Não. Feliz Páscoa. Já falei várias vezes isso pra você, né? Cristo vive, Jesus está vivo, glória a Deus, cuida! Tchau! Tchau.